Meu amigo e minha amiga, em 2008, vimos o despreparo de governos em relação à dengue. Em Resende, evitamos uma catástrofe. Mobilizamos os servidores públicos, a população e contamos com a ajuda da Mano um mutirão de combate à dengue. Um trabalho que envolveu outros municípios da nossa região e que baixou os índices de infestação. Saúde de qualidade é não adoecer pelo descaso das autoridades. Esse é o seu direito e o nosso compromisso. Obrigado pela sua atenção.